A vítima, Neuza da Silva, foi encontrada em um córrego no assentamento Missões, interior do município, e chegou a ser socorrida pelos bombeiros. Encontraram essa senhora caída num córrego, às margens aí de um açude. Chegando no local, ela estava sem sinais vitais, foi iniciado o procedimento de reanimação e encaminhada até o hospital. A princípio, pelo que foi informado, ela já fazia alguns minutos aí que ela estava em parada e até o deslocamento da guarnição lá, uma situação grave. Neuza não resistiu e acabou morrendo. Seu corpo foi recolhido pelo IML de Francisco Beltrão.